Fala galera, beleza? Aqui é o Wagner Rambo do WR Kits Channel e este é mais um vídeo em parceria com a JLCPCB. PCB. Quer tirar o seu projeto do papel de forma rápida e fácil? JLCPCB.com. Você manda o arquivo Gerber e encomenda suas placas de circuito impresso. Link está aqui embaixo. Você pode escolher a máscara de cor, tem várias opções. Eu vou deixar você conferir como você faz o pedido. Veja como é simples, é muito rápido mesmo e tranquilo para você realizar o pedido. E hoje eu vou demonstrar para você uma placa que encomendei com eles, que é de um gerador de pulsos finitos, um instrumento que você pode ter na sua bancada. Vamos analisar o produto e você vai ver as características dele e também, é claro, acompanhar a qualidade profissional das placas fabricadas na JLC PCB. JLCPCB.com, o link está aqui embaixo, acesse e veja mais informações. Segura aí! Fazer o pedido na JLCPCB é muito simples. Você acessa jlcpcb.com. Após gerar os seus arquivos Gerber no seu software de preferência, eu sugiro o Proteus. Nós temos curso para isso. O link está na descrição para você tirar suas placas de circuito impresso do papel. Aí você loga aqui facilmente, faz um cadastro simples e clica em Code Now. Já abre essa janela aqui pedindo para você adicionar o seu arquivo Gerber. Então vamos clicar em Add Your Gerber File. Você carrega o seu arquivo e observe a barra de progresso aí carregando o Gerber. Espere finalizar. Já identificou a placa de circuito impresso e agora é só fazer a encomenda. Você pode verificar aqui em Gerber Viewer para ver se não tem nenhum erro no seu projeto. Seleciona os layers, no caso aqui são dois, ele já identificou as dimensões automaticamente. Eu seleciono a quantidade, espessura 1.6. A cor, que eu posso escolher verde, vermelho, amarelo, azul, branco ou preto. Nesse caso, eu vou selecionar azul, clico em Save to Card e aí está tudo pronto para realizar o seu pedido. É rápido, fácil e prático. JLCPCB.com Apresento para você o Finite Pulse Number Generator versão 1.0, tá aí. Projetei para ser um instrumento de bancada mesmo, galera. Nós temos aqui um microcontrolador PIC e uma interface com botões e um display. De sete segmentos, quatro caracteres. Adoro este tipo de display, eu acho muito bacana a visualização. É muito simples de utilizar este instrumento de bancada. Qual é o propósito dele? É configurarmos um número específico de pulsos que serão gerados na sua saída aqui. Out. Eu quero, por exemplo, 100 pulsos, eu digito aqui 100 pulsos, dou um start e ele gera 100 pulsos para nós. Quero um único pulso, digito. Um aqui, start ele dá um único pulso. Por exemplo, esse pulso único poderia ser utilizado para testes de processadores, então o passo a passo de processadores, um pulso de clock, ou para emular um botão perfeito, digamos assim. Que você queira verificar a entrada de um circuito microcontrolado que você está trabalhando e não quer ter aquele problema de ruído dos botões. E aí você configura um pulso único. Eu vou ligar aqui a fonte de bancada, ele é alimentado com 5 volts. E já vemos aí o display mostrando os quatro caracteres, é um display multiplexado. E o próprio PIC faz todo este controle. Então olha só, eu clico aqui e este ponto indica o número que eu posso incrementar. Então aqui eu clico em mais, aqui eu clico em menos. Se eu clico em voltar, eu tenho aí o valor máximo possível, que é 9999 pulsos. Se eu quero ajustar as centenas, eu venho aqui, então, adjust, o ponto indica o caractere que está para ser ajustado. Vamos supor que eu queira 251 pulsos. Então, posso rapidamente entrar aí com 251 está ajustado e quando eu clico start, ele já gera na saída estes 251 pulsos que eu poderia utilizar para fazer o teste em um circuito contador, por exemplo. Então é muito simples de ajustar, como você viu. Ó. Por exemplo, 11 pulsos, eu quero 15 pulsos, ajusto aqui rapidinho e está pronto. A qualquer momento, mesmo que eu esteja com o ponto aqui indicando o dígito de ajuste, se eu clicar em start, ele gera os pulsos para nós. Então eu posso deixar aqui em 15 preciso testar um sistema com 15 pulsos dou os 15 pulsos, agora eu quero 23 então já deixo ali pronto posso avançar assim ó, até o 23 dou um start de novo para ele gerar os 23 pulsos como você está vendo aí a JLC tem uma qualidade impecável, placas profissionais mesmo então eu utilizei a máscara preta neste circuito aqui, é muito linda pois é um preto fosco como você está vendo aí um preto diferente uma placa dupla face com furos metalizados sensacional jlcpcb.com hein veja a descrição conforme eu sugeri você viu no início do vídeo como é simples fazer o seu pedido eu aproveito e pergunto para vocês acho interessante lançarmos um produto um gerador de pulso finito e disponibilizar a venda na nossa loja deixe seu comentário aqui eu quero saber de você que podemos estudar o assunto, disponibilizar este instrumento para você ter em sua bancada já pronto para o uso na loja WR Kits. Eu até posso fazer aí uma reformulação no software, trazer alguns recursos adicionais para ele e deixar disponível na loja para quem quiser adquirir. Comente aqui se você teria interesse em um instrumento como este. É bem simples, alimenta em 5 volts. Aqui é o ground da saída, que é o output da saída. E é claro, vamos ver no osciloscópio estes pulsos serem gerados para comprovar o funcionamento total da unidade. Estou com o osciloscópio aqui no modo single, canal 4 aqui configurado, eu vou ligar aqui a saída do instrumento, eu já está detectando ali como você viu. Então eu ligo aqui, ligo a saída do nosso gerador, vamos dar um single de novo. Eu vou configurar aqui, por exemplo, para 15 pulsos, dou um start e ele gera o pulso. Agora eu cliquei em start, ele gera o trem de pulsos para nós. Então configurei 15 aqui, será que tem 15? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Perfeito. Vamos dar um single. E gerar menos pulsos. Agora, por exemplo, 8. Start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Um pulso. Single. Start. Está ali o nosso pulso que você pode utilizar para clocks discretos em um processador e para emular um botão perfeito, por assim dizer. Novo single. 5 pulsos. Vamos colocar aí um número maior, por exemplo, 125 pulsos. Vou diminuir o zoom horizontal um pouco. Acredito que vai preencher toda a tela dando um single start. Aí, ó, um trem de 125 pulsos. Como você viu, o instrumento está funcionando perfeitamente. Uma placa bem compacta que pode ser facilmente encapsulada em alguma caixa de armazenamento e você pode disponibilizar para o usuário final uma saída BNC, por exemplo. Uma saída BNC, como é o padrão de instrumentação de bancada eletrônica, geradora de função, osciloscópios utilizam BNC. Aproveito e mostro o brinde que a JLC mandou dessa vez aqui sempre muito criativos nesse departamento também. Dessa vez foi um quebra-cabeças aí. Vou ter que achar um tempinho para montar. Mas tá aí, muito interessante. Não sei que ima imagem que vai formar, mas vamos montar esse quebra-cabeça aí da JLC PCB. Comentários aqui embaixo, tem interesse nesse instrumento na loja wrkits.com.br. comente, por favor, e também Verifique jlcpcb.com, parceira aqui da WR Kits, para você tirar os seus projetos do papel. E Eu lembro sempre dos nossos cursos Hotmart, links na descrição. Tem o Proteus, para você aprender a projetar placas de circuito impresso. E tem o de um software gratuito, porém profissional para projeto de placas de circuito impresso. Quem fez já está tirando os seus projetos do papel. Também verifique na descrição que está demais. Vale muito a pena esse investimento. Esse foi mais um vídeo em parceria com a JLC PCB. Like de sempre, inscrição no canal, ative o sininho, compartilhe com todo mundo o conteúdo. Acompanhe os nossos mais de 3 mil vídeos. Isso é engenharia, o uso intencional da ciência. Por hoje é isso, eu vou ficando por aqui. Um abração e até a próxima.